Criatura, hoje a gente vai fazer um treinão de superior, tá? Então, ó, já se prepara, pega dois pezinhos aí, encaminha pras amigas e não vem com essa de, ah, é superior, não vou fazer, vai ficar com tudo mole e flácido, hein? Então, criatura, já pega dois pezinhos e vambora fazer esse treinão, tá? Segura aí que eu já volto. Criatura, voltei. E olha, é o seguinte, tá? Você vai precisar de dois pezinhos pro treino de hoje. Pega o que você tem em casa. Se você tiver dois amaciantes, duas garrafas de água, enfim, você pega, beleza? E aí, eu quero que você já deixe o seu like nesse vídeo pra fortalecer o nosso canal crescer. Isso me motiva a estar aqui com vocês, tá? Lembra que eu faço isso aqui pra ajudar vocês, gente, tá bom? Então, o canal aqui, ele é nosso. Mas pra isso, eu preciso da ajuda de vocês também. Então, preciso que vocês curtam, vocês compartilhem, vocês comentem. Eu sei que isso é um saco ficar falando e pedindo. Mas, infelizmente, se eu não pedir, tem gente que, ó, não faz. Só vem aqui e vê o conteúdo e, ó, mete o pé. Então, eu preciso muito da ajuda de vocês. Eu já falei que o canal é nosso pra ele crescer ainda mais. Fechado? Então, ó, vambora com tudo. Já encaminha pra amiga também. Curte, já comenta, já ajuda aí. Fechado? E aí é o seguinte, a gente vai começar, tá? Pega dois pezinhos, quero que a gente comece por bíceps agora. Então, ó, a gente vai começar aqui, ó, rotação. Então você vai começar martelo e vai girar aqui em cima. Acabou, a gente vai fazer um martelo direto. Acabou o martelo direto, a gente vai virar a palma da mão pra cima e vai fazer o bíceps direto. Fechado? Então vambora, prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, bora. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10, martelo, 1, 2, 3, 4, controla a sua descida, 7, 8, 9, 10, palma da mão pra frente e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10, de novo, girou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora, 7, 8, 9, 10, martelo, 10, força, 9, 8, controla a descida, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palma da mão pra frente e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Aí, respira. Já começamos no pique, hein, gente? Vambora, ó. Tem que ter um braço maneiro pra quando tu colocar, minha filha, aquela blusa... Quando tu colocar um tomara que caia, tu ficar com teu braço aparente, bonito, definido. E aí a pessoa vai te olhar de longe e vai falar assim, meu Deus, essa aí treina, hein? E aí você não precisa nem mostrar perna, não precisa mostrar bunda, nada. Só mostra o teu superior que a pessoa já vai falar, ela treina. Beleza? É engraçado, gente, olha que loucura, né? Eu tava viajando, né? Eu tava na praia, assim, né? Aí passava aqueles menininhos vendendo, não sei se aí onde vocês moram ou já viajaram, já viram isso. Que aí tem aquelas plantas que eles fazem flor, faz um monte de negocinho com aquelas plantas, né? Com aquele negócio verde lá, aquelas folhas verdes. Eles fazem um monte de artesanato com aquilo. Aí eles falam direto, né? Porque quando eles me viam lá, quando eu tava na praia, eles me viam. Aí falavam, você treina, tia? Você treina, nossa, toda forte, toda definida. Gente, é verdade, tá? Aí, tipo assim, eu tava sentada, eles não estavam vendo minha parte inferior, só via a parte superior. Então, minha filha, ó, treinar superior vale super a pena, tá? Então treinem. Vambora, de novo, prepara. 3, 2, 1 e vai. 1, 2, 3, bora. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, martelo, 10, 9, 8, 7, controla a descida. 4, 3, 2, 1. 1, palma da mão pra frente, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, de novo, rotação, vai, 1, 2,
3, 4, 5, bora! 6, força! 7, 8, 9, 10, martelo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vira a palma da mão, 10, 9, 8, força, 5, 4, controla a descida, 2, 1, aí respira, meu Deus do céu, respira, criatura, ai gente, nossa, já tô aqui querendo começar a suar. Agora é o seguinte, a gente vai pra parte do nosso ombro, tá? Então, ó, o que você vai fazer? Você pode apoiar numa parede, numa pilastra, num pedaço do seu rack que tiver aí, tá? E aí, ó, eu vou segurar aqui, tá? Eu vou segurar aqui, vou inclinar, ó, o meu tronco, tá? E vou, ó, fazer esse movimento aqui, lateral, fechado? Então, segure alguma coisa aí que você puder, numa porta, numa maçaneta, só cuidado pra não cair, não vai me cair de bunda no chão, não. Então, ó, segura de lado, vamos fazer pra um lado e pro outro. Acabou, a gente vai pegar o pezinho os dois e vai fazer simultâneo. Fechado? Então, vambora. Prepara, 3, prepara, 2, prepara, 1 e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10, virou, vou virar, prepara, 3, 2, 1 e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pegou os dois agora, são 15, vai, 1, 2, 3, 4, força, 5, sobe, 6, 7, até a linha do ombro, hein? Não sobe muito. 11, 12, 13, 14, 15. Aê, de novo, vambora. Prepara e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vira, vambora, mais 10 e vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pegou os dois pesos, vambora que são 15, mete o pé, 1, 2, 3, sobe, 4, 6, 7, 8, 9, ai, 10, 5, bora, 4, força, 2, ou respira, meu Jesus amado, respira, que a gente vai fazer de novo, hein, gente do céu, vamos de novo, beleza? Caraca, meu irmão, que é isso? Bora. Prepara, 3, prepara, 2, preparou, 1, e vem comigo, bora, inclinou, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vira, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pegou o peso, são 15, mete o pé. 1, 2, vambora. 3, não desiste. 4, 5, controla a descida. 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, força, 2. Um, pegou o peso de novo, virou e vai, um, dois, três, quatro, controla, cinco, seis, sete, oito,
9, 10. Deixa queimar, hein? Vambora. Vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, vamos. Pegou os dois pesos, são 15, mete o pé. 2, 3, 4, 5, 6, bora, 7, 8, 9, 10, mais 5, aguenta, 4, 3, 2, 1, aí respira, misericórdia, respira, solta o ar. Agora, ó, a gente vai pegar aqui, pegada neutra, e vai girar aqui em cima. Neutra e gira. São 8. Acabou. A gente vai puxar aqui no meio na remada alta. E nós vamos fazer 10. Fechado? Então vambora. Prepara. 3, 2, 1. Pega o peso e vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai. 8. Remada alta. 10, 9. 8, pra cima, 5, 4, 3, 2, 1, de novo, 8, 7, 6, 5, deixa queimar, 4, 3, 2, sustenta, 1, pra cima, 10, 9, 8, 7, 6, bora time, 3, 2, ou respira. Misericórdia. Gente. Que é isso? Socorro, Deus. Misericórdia. Criatura do céu. De novo, hein? Duas sequências dessa, tá? Bora. Prepara. 3, 2, 1 e vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pra cima, 10, 9, sobe esse cotovelo, cara, bora, 5, 4, 3, 2, 1, de novo, 8, 7, 6, 5, bora, 4, 3, 2, 1, pra cima, 10, 9, 8, 7, 6, 5, força, 2, 1, aí respira, meu Deus, ó, é o seguinte agora, tá, a gente vai, ó, inclinar, vai fazer 10, aberta, acabou, 12, no crucifixo inverso. Beleza? Pra gente fechar, a gente vai fazer essa sequência, tá? Bora. Prepara. 3, 2, 1, ó. Inclina o bumbum lá pra trás e contrai esse abdômen pra não sentir lombar, tá? Vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Crucifixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, de novo, 2, deixa queimar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, crucifixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bora! 11, 12, respira. Meu pai. Que é isso? Socorro. Bora. Mais uma, hein? Prepara. 3, prepara. 2, preparou. 1. Mais essa sequência pra gente fechar, hein? Partiu, time. Vamos.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Crucifixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. De novo. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, bora! Dois, um, crucifixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, aê! Meu Deus, matou. Matou real. Que isso, gente? Tô sem braço. Ai, gratidão demais pela sua presença, time. A gente vai se ver na próxima. E não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo pro nosso canal crescer ainda mais. Fechado? Um beijo e até a próxima.